8 de março, quarta-feira, é Dia Internacional da Mulher, uma data guardada pelo comércio local. Os presentes são sempre uma forma de demonstrar o carinho, por isso a expectativa do comércio é grande para este dia. Tanyana Gaia é comerciante e dá opções para quem quer presentear uma mulher especial nesta data. Ela ainda destaca qual o produto mais procurado. A gente vende muitos mimos, desde calanchoês, pequenininhos, plantadinhos, fofinhos, até rosas individuais, arranjos com uma rosa e um chocolate. Também são todas opções bem legais para distribuir para todas as mulheres importantes. Engana-se quem pensa que são somente as flores os presentes. São diversos os produtos para agradar a mulher que você mais ama. As opções que mais saem na loja, na verdade, são diversificadas, dependendo do público feminino, né? A gente tem opções de rasteirinha, que é indispensável. A gente também tem sapatilhas e salto, né? E para finalizar, acho que toda mulher gosta de um acessório. Vamos supor, uma bolsa, uma combinação de bolsa com salto ou bolsa com rasteirinha, dependendo do estilo da mulher. Meu maior desejo é a gratidão, o amor, o companheirismo, a amizade.